Ora, boas pessoal, estamos aqui novamente no GTA V. Vamos fazer mais umas missõezitas. Ora, estou aqui com o Trevor. Na loucura. Vamos lá ver o que é que eu tenho para fazer aqui. Tenho aqui um spot para fazer aqui uma missãozita. Epá, eu acho que vou, mas é a pé. Ui. Ora. Onde é que é na missão? Deve estar para aqui. Esta que eu não esperava. Cobreca! Onde é que anda? Missions. Deve ser para aqui. Onde é que há Nora? Raios, parte da missão. Ui, não é por aí, Trevor. Já aqui volta ao prédio, pode ser que seja pela frente. E eu estou aqui armado em parvo. Ui, o homem gosta de ir contra a parede. Ora, desce aqui pela frente. Mas claro, está-se mesmo a ver que é por aqui. Oh. Olha o Chinese motherfuckers. Está sempre bêbado este gajo, chaval. Gentlemen. I think I have proved that my organization can handle weight. Que ele vai arranjar para aqui, Trevor? My organization is a reliable supplier. In short, it's you and me. Now give me some of that goddamn X. I'm afraid we want to go down a different path. What? We want to explore other opportunities. Quiet, Apple. Quiet, sir. Ui. Má opção. Shut the fuck up! Our boss, Mr. Chang's father, wants something a little larger. We want to move drugs, perhaps guns. This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader. All right, so I'm begging you. Let's make this happen. I'm very sorry. You're sorry? You're fucking sorry? I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me, you're sorry. Who are you working with? Vai ver porrada, está-se mesmo a ver. I'm not at liberty to say. Oh, no, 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 you're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? Tumba, tumba, tumba. The O'Neill brothers. The O'Neill brothers, huh? Yeah. You shitting me? No. Because those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys and fuck them! Ui. Tava mesmo. Tá irritado. O que é que temos de fazer para aqui? Ora. Deve estar longe do ponto da missão. Vou roubar aqui um carro. Bora lá. Vim neste chasse velho. Tumba. Ora, ligação direta. Siga para bingo. Já me dei, chaval. Não gostas, não gostas. Já me dei. Repare. Será que passa? Uai! Quase tínhamos aqui um acidente. Ora, curva à direita. Que é isso? Uou. Não bati ainda, estou a jogar bem, hein? Ora, estamos quase 2 km do destino. Vamos lá ver se me despacho. Eu ia fazer um guarda-matozinho. Se calhar melhor não. Só naquela. Uou. Que era aquilo, pá? Que era aquilo? Que é isto, man? Carro de golfe? Tá, chaval, olha. É assim. Sai da frente! Vou no carrinho de golfe! É para isto. Isto não é num caraças. Pessoal, o que é que acham de fazer um Sega Rally com isto? É mesmo, Sega Rally para cima! Uou! Ixi,
com canudo até faz fiões. Siga pelo mato, sempre para dar razão. Agora subir aqui um bocadinho. Uou, até salta. Passei por uma Kombi, hein? Vamos aqui com o corta-relva sempre para dar. Ora, ui, pumba. Quase quando a boa de carro ao ar. Bem, estamos perto. É já ali à frente. Vamos lá ver. Uou, toma, e duas rodas. Corta aqui, corta mate. É já para trás deste monte. Ora, é aqui. Ora, vai até ao ponto. O ponto. Ah não, o ponto é ali à frente. Ah então. Estás-me a enganar, Zé. Oh. Cá está. O que é que se passa aqui? Aqui um gramelo aos tiros. Outro com binóculos. Não se passa nada, tudo tranquilo. I just spoke to that maniac Trevor. He's coming. Get down to the meth lab to protect it. I hope he don't get through these idiots, but acho que eles querem me roubar então o meu laboratório. Tá bem. Então, descobri destruir o laboratório dos amigos. É o que eu vou fazer. Excuse-me. Ok. Então, vamos tranquilos. Ah, isto não sobe. Brutal. Vamos a pé então. Não sobe, não sobe. Vamos lá ver se ainda tenho a sniper. Isso é que era lindo. Oh, então não é que tenho. Belhota, olha. Começa já assim. Onde está o gajo dos binóculos? Será que mando primeiro? Ah, está o gajo dos binóculos. Já ouvi. Olha, vai ser na testa. Vai ser épico. Pum! Testa! Tu, estás a ver? Pum! Já fostes. Pum! Foi! Isto é cada tiro, cada melro. Este vai assim, olha. Neste nem o outro nem repara. Pum! Foi! Oi. Pum! Vem da barriga. Olha estes dois. Pau! Pau! Reloadzinho assim de repente. Pau! Ah, falhei! Primeiro tiro que falhei. Que é isso? Mais algum? Não? Ah, dá-me uma impressão. Oi, está alguém a disparar contra mim, pá. Ah, gajo, este gajo viu-me. Toma, mesmo na testa. Vem mais dois, olha. Aí já veio tudo lançado. Já foi. Agora vem dois deste lado. Ui, estão mesmo em cima de mim, man. Deixa-me dar já aqui para a metralha. Olha já daqui. Puf. Tau. Bem, vamos dar outra vez para a snipa. Ainda para aqui um gajo. Olha ali, eu te vi. Não corras mais, não corras mais. Já foste. Ia mesmo na testa. Até me doa a mim, pá. Bem, após estas snapadas todas, vamos lhe apanhar a guita e as munições. Está mais um gajo vivo. Você quer ver competição no marketplace? Ah, são mais alguns ainda. Onde é que andam? Bora, chegamos mais perto. Vamos vir para aqui. Bora lá, Trev. É um tipo para se assustarem. How about a murder, you prick? Ui, eles devem estar para aqui. Está aqui mesmo por cima de mim, man. Olha aqui um. Pum, já fostes.
Ixi, são para as casmas já. Tumba, foste. Corre. Aqui não vem ninguém. Ui, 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 ui. Pumba! Pumba, balhete! Pumba! Olha ali, outro! Foste! Falta um? Dois, faltam dois. Deixa eu ver se eu reload it. Calma, calma, que é conto uma história. Já vi outro, já vi outro. Foste! Tanto um. Foi só um. Nem mesmo precisou falar para fora. Olha aqui o gajo. Pumba! Ah, foi! Ok. Está lá mais um. Abre-se a porta. A emoção dá deste lado. Já foste. Lindo, bonito. Parece aqui o Miami Vice da situação. Vai. Cá para baixo é que está o laboratório dos gajos. Pouco barulho, morre, pá. Ok, então. Resumindo e concluindo, apanhei aqui o coisa da gasolina e vamos despejar aqui a gasolina para fazer um rastinho até onde o gajo quer. Vamos fazer aqui um carreninho então, gastar a gasolina toda. Deixa-me só apanhar aqui para ver. Oh, olhote, cá, mas é a minha vida. Oh, não há nada. Oi, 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 está certo. Continuando, vamos queimar esta porcaria toda. Dá-me a impressão disso. O Trevor é maluco para isso. Ora, vamos ir por aqui. Exatamente. Escaditas, já estamos na rua. Até aqui à entrada, parece-me bem. Ok. E agora? Como é que incendiamos isto, pá? Olha-te, como é que incendiamos isto? Atiro o rastro da gasolina para acender. Ok, então vamos mandar um tiro nisto, né? Parece-me bem. Uma pistolita, pode ser? Vou acender aqui a seara, vai ser aqui. E está ele. Ei, está ele. E segue então o rastro da gasolina até lá ao laboratório dos gás e vai tudo arder. Papum! Fecha o choque-pique! Espetáculo! Bem pessoal, vamos ficar por aqui neste episódio de GTA V. Espero que tenham curtido. Já sabem, para a semana temos cá mais GTA V. Continuamos a partir daqui. Podem ficar descansados. Deixem os vossos comentários, sugestões. Terei todo o prazer em responder. Não se esqueçam também de subscrever o canal e me adicionar nas vossas redes sociais, tal como Facebook e Twitter. E por aqui será tudo. Deixem o vosso like favorito. Daqui, CC Clube, o Overnaut. Foi! Jump, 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 jump